aqui na ligação da Moreira da Rocha com a Dom Pedro II. O negócio aqui tá alagado, viu? E antigamente tinha uma casa, já tiraram daqui, já derrubaram, ficou só o terreno. Esse pedaço aqui ficava embaixo d'água. E aqui a Morofé tá tudo alagada. Passar um carro aqui. Ó, tá acalmando agora a chuva. Agora vai baixar. Os pés tudo dentro da água. E aí tudo alagado. Galera, desculpa a qualidade do vídeo, que é... porque eu tô... tá à noite. Aí a qualidade fica um pouquinho menor, galera. Mas tá aí, ó. Sinal abre ali pro carro passar. O cara tiver coragem, tem. Aqui, esse aqui vai passar, ó. Aí, galera, como é que tá a situação, ó. Como é que tá a situação aí, ó. No Pedro II, no Pedro II, Morofé. Chega a onda, sobe ali, ó. Rapaz, a prefeitura já mexeu aqui de todo jeito e não tem o que fazer. Ali no meio tem um bueiro, é mesmo que nada. Aqui também tem outro bueiro. Quando começa a chover, o bueiro fica cuspindo a água pra fora. Desse jeito não adianta, né, galera? Aqui tudo cheio de lixo. Tá, quando vai passar aqui, ó. Galera já desistiu, a metade aí. Chega, volta. A Bahia tá pensando se passa ou não. Aí, galera, tudo cheio d'água aqui, ó. Só pra registrar pra vocês. Valeu, galera. Falou.